Momento oclusal de hoje com o Veridiano, eu vou girar meu relógio oclusal e escolher o assunto para a gente desenvolver. Então, nós temos aqui, pegamos esse assunto, por exemplo, DTM, oclusão, bruxismo, dor e parafunção. Isso é relativo à confusão que se faz sobre esses itens, que são totalmente diferentes um do outro. E os colegas, às vezes, a gente vê em curso, fazendo perguntas, como se essas coisas tivessem uma relação direta. Então, nós podemos ter, por exemplo, uma DTM sem oclusão. Como eu posso ter uma oclusão sem DTM? Eu posso ter um paciente edêmico total e ter uma DTM. Então, não tem relação com oclusão. Eu posso ter uma DTM sem dor. Normalmente a DTM acompanha a dor, mas eu posso ter uma limitação de função sem necessariamente ter a dor. Como eu posso ter dor e não ter DTM? A dor não ser DTM. Posso ter a DTM sem bruxismo, como posso ter bruxismo sem DTM. É o mais comum, é bruxismo sem DTM. Posso ter uma parafunção sem DTM e ter uma DTM sem parafunção. São coisas diferentes.